Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal de churrasco, canal de drinks, coquetéis e culinária, Manual do Churrasqueiro. Para quem não me conhece, eu sou o Thiago Botelho, muito prazer. Hoje nós vamos trazer aqui um petisco de uma receita muito legal, uma comida de boteco. Vamos fazer um pastelzinho de salsicha, olha que maravilha, no palitinho, coisa top das galáxias. Você aí é inscrito ou inscrita? Não? Então se inscreva, Não, porque todo dia. todo dia. Bonecão. Então, É o bonecão de Olinda. Deus. Quase que eu caí aqui, escorreguei. Mas o importante é ser feliz. Vem ser feliz junto com a gente aqui, galera. Bom, então vamos lá para a nossa receita. O que que a gente vai precisar é muito, muito simples. Vamos precisar de massa de pastel. Você compra aí no supermercado, fácil, fácil. E salsicha hot dog, que você compra em supermercado também, fácil, fácil. Eu vou colocar aqui, ó, a água para ferver aqui. Depois que a água ferver, a gente vai colocar a linguiça lá, tá? Aqui, pessoal, depois que a água ferver, igual tá aqui, nós vamos colocar as salsichas. Eu falei linguiça ali na abertura, mas é salsicha, viu? Aí você vai contar 4 minutos no relógio, tá? Deixa ela aqui dentro dessa água por 4 minutos. Lembrando o seguinte, a gente está fazendo isso aqui, porque tá, não é para limpar a salsicha, nada disso não. É porque eu quero amolecer a carne um pouco mais, porque quando a gente fritar, ela não vai ficar muito dura, tá? Esse é o objetivo. Aí eu vou esperar aqui, depois que a gente passar os 4 minutos, vou tirar da água, deixar esfriar totalmente, para depois a gente fazer aqui o pastelzinho, tá bom? Pessoal, enquanto a salsicha está esfriando ali, vamos fazer o nosso molho de maionese com páprica. Só lembrando o seguinte, não deixe passar dos 4 minutos, senão linguiça, a salsicha começa a quebrar. Aí você não consegue montar o seu petisco aí. Aqui nós temos 3 colheres de sopa de maionese tradicional, tá bom? Vou utilizar aqui, ó, isso aqui é uma colher de chá de páprica picante, tá bom? Isso aqui. Agora é só misturar. Misturar e deixar homogêneo para ficar bem com a corzinha vermelha, avermelhada, tá bom? E um sabor bem legal. Daqui a pouquinho eu mostro já pronto para vocês aí. Ô pessoal, nós vamos montar um aqui para vocês perceberem como é que vai ficar e depois a gente faz o resto fora das câmeras para não ficar muito longo o vídeo, tá? Aqui, ó. Coloquei aqui a massa do pastel, você vai pegar a salsicha exatamente do tamanho da massa, tá vendo? Aí você põe aqui no meio para ficar centralizado e rola ela para a ponta assim, ó. E faz isso aqui, ó, enrola assim. Aí quando estiver finalizando aqui, você pega a água, passa aqui na borda, assim, ó. Isso é para aderir bem, né? Pronto, aderiu. Aí dá mais uma alisada aqui para ficar bem legal, para aderir legal mesmo. Aí você vai vir aqui, ó, e partir com a faca no meio, assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Simples assim. Aí você vai pegar um palitinho e colocar de cada lado aqui, assim, desse jeito, ó, na salsicha. Então, deixa só a ponta aqui para a pessoa segurar na hora de degustar, tá bom? Vamos fazer os demais aqui, daqui a pouquinho a gente já volta fazendo aí, finalizando. Ô pessoal, gordura aquecida, isso aqui eu estou usando óleo vegetal normal. Aí tem que estar no ponto certo. Eu vou fazer um teste aqui, eu peguei um pedacinho da massa do pastel, só para todo o pessoal não ter dúvida. Joguei aqui dentro, aí já deu, subiu desse jeito aqui. Tá no ponto de colocar, tá? Se você deixar passar muito aqui, aí vai queimar e não vai ficar legal. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar aqui cerca de 7 por vez aqui, tá? Vamos lá. Não encher muito, não, senão esfria a gordura, né? 4, 5, 6, 7. Aí vamos acompanhando aí, eu vou usar uma pinça aqui para ir virando, tá? Simples assim. Ok? Daqui a pouco tá pronto. Aí nós vamos fazer em 4 levas aqui. Daqui a pouco vamos finalizar aqui e eu mostro pra vocês aí, tá? Na hora que ficar douradinho, tá na hora de tirar. Pessoal, chegou nessa cor aqui, vamos tirar, senão passa do ponto. Resseca, salsicha. Aí eu tô colocando essa vasilha aqui pra gente drenar o óleo. Vou fazer, olha só que maravilha, hein? Vou fazer com o restante aqui, daqui a pouco a gente já volta com o pratinho montado aí. Olha que maravilha, hein? Tá bonito mesmo, hein? Pessoal, vamos lá, né? Vamos degustar. Ok, esse aqui é o molho que nós fizemos, né? Olha que maravilha. Olha que belo petisco.
Incrível, né? Tá lindo, lindo, lindo. Então vamos lá, vamos pegar aqui um pedaço, um palitinho aqui. Olha que maravilha, pastelzinho palito, né? Lembrando que o molho é picante, então sem exagero, tá? Vamos lá, hein? E vamos de granada! A cara do boteco. Se você não pode de granada, cervejinha, aí vai de refrigerante, não gosta, vai de suco. O importante é ser feliz, tá? Seja feliz aí do jeito que você acha melhor aí. Pessoal, recomendo muito porque é uma receita simples de fazer, é um excelente tira-gosto, tá? Você pode fazer rapidamente para iniciar um churrasco, até que a churrasqueira esteja esquentando. Você pode servir na sua casa, no seu apartamento, fazer lá, fica top, top das galáxias. Uma receita barata e fácil. Espero que tenham gostado da nossa receita. Se gostou, já dê o joinha, compartilha o nosso vídeo para quem gosta desse tipo de receita aí de boteco, tá? Comidinha de boteco. Deixa para a gente aqui comentários com novas sugestões para vídeos futuros. Dê ideias para a gente melhorar o conteúdo, melhorar a entrega dos vídeos para vocês aí, tá? Antes de deixar aqui os vídeos no final, eu gostaria de agradecer o nosso Senhor Jesus Cristo, seguidor e seguidora, pelo sucesso incrível do canal e gratidão pelo apoio incrível que vocês dão ao canal, tá? Isso é muito importante, vocês têm o meu reconhecimento por isso. Muito obrigado. Convido você a seguir o nosso Instagram, tá bom? Vou deixar aqui outras receitas. Vai ficar aqui, ó, uma carne de sol ao alho com mandioca. Essa aí é top das galáxias, tá aqui para vocês. Do lado de cá, nós vamos deixar uma picanha na airfry. Pensa no tempão, tá aqui para vocês, tá? Aqui, gente, eu vou deixar uma dica aí, ensinando você a gelar, já que a gente tá falando de boteco, gelar a sua cerveja quente em 3 minutos. E isso é uma armadilha, né, para você pegar o espertão. Porque você vai fazer aquele churrasquinho compartilhado e todo mundo leva a cerveja, cada um leva a sua. Aí chega o espertão com a cerveja ruim e quente, te entrega para tomar a sua, né? Porque a dele tá quente. Aí você vai lá dentro, coloca lá, faz o preparo, lá gela em 3 minutos. E na hora que, antes dele acordar, assim, já entrega. Toma sua cerveja ruim aí. Não vai falar ruim não, né? Toma... É isso aí. Mata de raiva também, né? E eu vou deixar aqui para vocês uma panceta a pururuca feita na airfry. Top das galáxias. Vocês vão adorar também, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E vamos tomar uma granadinha. Saúde! Tchau!